rabiola, você que fez isso daí? Você que fez essa rabiola? Ó, o Luiz representando já, hein? Vento 30 km. E a rabiola 35. E a rabiola 35. Vento 30 km e a rabiola 35. Eita, olha dos caras dos medrosão aqui, ó. Do Feijão, do Pedro, do Sacha. Ó, os caras, ó. Os caras tá atacando o pipa pro alto. Pode. Agora a linha. Nossa, toma cuidado com a linha, tá embolada aqui. Tira essa tampa. Tira essa. Tira a tampa. Ó o vento como é que tá, 30 km. Aí que eu senti, tá ligado? Estourou, estourou. Eita. Olha o que os caras colocou um da hora ali também, hein? Olha o da... Tá bonito, pô. Ó, o cara jogando aqui, ó. Eita. Tá bem pra lá, hein, Luiz? Eita, menino brabo. Olha. Pode descarregar, Luiz. Não vai, não. Foda que não vai pegar aí não, ó. É, vai pegar na pura. Ele tá pra lá, Luiz. Não faz isso não, Luiz. Ai, quebrou a linha aqui, mano. Segura. Eita. O Luiz já foi embora já, ó. Quebrou a linha, Luiz. Ixi. Ave feijão doido. Esse é doido, hein? Ave Maria. Ah, perdeu os dois pipa. Eita. E tá bonitão aquele, hein? Já era. Coisa linda. Olha lá, Barueri rosa, idiota. Eita. Que da hora, hein, mano? Acho da hora. Porra, céu. Você é louco, hein? Seba, eu vou ali rapidinho, né? Olha. Vai mesmo. E a linha deles vai ficar... Começou o outubro rosa, hein? A linha tudo quebrando. Que suba mais pipa assim, filho. Fala pros caras que o meu não quebrou a linha ainda não. Eita. Que vai de pipa carregado hoje, hein? Fácil. Não, você é louco, tá muito pra lá. Ô, Luiz, segura aqui pra você colocar na rabiola. Vai lá na piscina. Vai desenganchando ele, Luiz. Rabiola. Você é louco, já era. Você catou o meu do flash, né? Você catou o meu do flash, né? Tá lá. Era pra mim ter trazido. Eita. Vamos lá, mais um, hein, Céu. Mais um, hein? Esse vai dar bom agora, hein? Solta, solta, solta lá, ó, embolou, ó. Eu vou deixar o pipa tombar. Você é idiota, mano. Você é idiota. Não, espera não, hoje. Eita, será que vai vir mais um lotado, gente? Vai pegando, Luiz, até essa... Não, não pegou. Bravo o dono não, só o pipa. Você é louco, olha isso aí, velho. Os caras colocam uns... Eita, poxa. Esse daí é um vício mesmo, senão não pipa, né? Olha. Mas, Céu, não quebrou a linha não, viu? Cê é Nenhum. doido. Ó outra aqui em cima, ó. Cadê? Olha. Feijão, né? Ele tá sozinho. Marcha, mais um rosa pro alto. Mais um rosa. Eita, pipa. Caralho! Sabino, agora não, Sabino, agora não! Eita. Agora não, agora não, agora não, agora não. Ixi. A linha tá zoada aqui, segura aqui. Cadê? Vai fazer o quê? Aqui, ó, tá com o nó bem aqui, ó. Ó, tá bala isso aí, hein, Luiz? Ó o Sabino tentando virar. É, eita, que eu tenho que pegar esse relo, hein? Mas não vira não, não dele, não. Agora ele vai querer ir de encontro com você, ó. Eita, você tá doido.
É, tem que gostar mesmo de pipa, só nesse vento, hein, mano? Que o vento. Olha os caras vindo. Cadê Seba? Você é louco. Olha lá o Sabino. Eita, xizão. Eita, agora vai dar bom, hein? Eita. Eita, poxa. Atravessou, hein? Atravessou, pô. A Soninha tá em cima do pipa lá, Ah, não, pô, vai cair. Vai cair. Mais uma nave. Não afrouxa não, Luiz. Trava. Eita. Nossa. ó. Tem que hoje safado. Não tirou nada, ele ficou só parado só. Não, Ele parou e tirou, bateu. É. Vai pra frente, viado. Vai pra frente. Ó, quem cortou o Luiz aí? Já deixa um like aí. Deixa embolar não, deixa embolar não. Foi muito embolado aí? Foi não? Pode largar. Segura. Vento 35 km agora, hein? Daqui a pouco vai chegar a 80. Aí nem as casas sobram. Vai atravessando a rabiola, ó. Ó. Quebrar a linha. Isso é doido. É do Adriano esses pipas. 3 pedaços na travessura. 3. 3, né? Muita força, Eduardo. Tá não mais não, né? Olha os caras no relo. Vai jogar por cima, ó. Nossa. Nossa, aqui. Isso é doido. Ele puxou, mano. Isso aqui. Eita. Esse monstrão aqui. Esse pipa do Luiz é rápido, hein? Fazer uma remessa grande, Luiz. Desses pipa aí, pô. Pegar firme na produção. É, pô, esses pipinhos é bom. Tem que tomar. Essas fitinhas você comprou na onde, ô Luiz? No moleque lá, mas não sei se é solar não, mano. É solar, pô. Sei lá, meio esquisito. Não é nada. Ficou da hora a rabiola, hein? Ah, pô, mano, isso que é rápido. Ó os elos aqui, Eduardo, ó, dos caras. Os caras perderam um pouquinho de linha hoje, hein, mano? Todo mundo e eu. Você é doido. Só carregado. Tá saindo, tá, Luiz? Hã? Tá saindo, tá? Se não sair. A laça aqui tá 1000, hein? Tá na minha. Tá não? Ó, o pequenininho vai atravessar agora na carretilhada, ó. Carretilhou. Aí é atravessada, filho. Eita! Eita! Vai eu lá! Já era a pipa do tema, não dá mais pra soltar, não. Você é louco. Vento muito forte. Porque nós... Por que não trouxe Cadê? ele? Eita, já vai rasgar já, é? Por favor, por favor. Não, tá Não, gravando sai daí, aqui, eu ó. vou tirar foto com o cara que deu. Você lembra? Eu fui tirar uma foto com você, você meteu o louco. Ó, O tipo que você me deu. Sai. racionais, coisa Chega aí, racionais, chega né? aí. Aqui é parede, velho. Você é louco, olha. Caraca, eu cê é... sabia, eu tava me olhando. Caraca, já ia pegar logo os dois pipas. Nossa! Você é louco, olha. Quebrou a envergação dele, mas ele tá mais. Olha aí, ó. Show, mano. Valeu. Vamos tirar uma fotinha aqui? Caraca, show. Ó, Zé. Tira aí, Luiz, a foto aí. Deixa eu tirar. Ó, fez então do monstro. Você é fotógrafo, você é zica. Olha lá, vai rodar, tá vendo? Muito pesado. Agora tem que colocar mais rabiola. Tem que colocar peso na frente, aqui na frente. Ó. Também a melhor coisa é você tá aqui com a rabiola normal na frente e separada da solar atrás. Com a bala, frente com Não o gosto não de soltar Com pipa quem assim, que você não. prendeu com isso aí? Quem solta assim? Eita, aqui, ó. Então, quebra. Ave Maria, o tamanho dessa peste, mano. Agora. Você é louco. Carro desse aí que puxa a rabiola mesmo. Não, só o tamanho da roda de caminhão.
Aí, pro outro lado, Gilmar, pro outro lado. Vamos cortar a rabiola dele, caralho. Vai cortar, Gilmar. Pega ali, Luiz, a rabiola, pega ali. Cortou, falei, ó. Deixa eu tirar um pouco mais de Medida aqui, corta mesmo. Olha o... Não, eu ainda corri pra lá pra não cortar a rabiola. É a segunda vez que ele vai. Eu cortei sua rabiola? Ai, não. Cortou não, Luiz. Metade. Pode ser isso. É, Gilmar, de manhã eu também representei. Também, Coloquei rabioludo, mas não dá não. Não dá não. Vamos testar essa rabiola. É transparente aí, ó. É pinicerol, cara. É o que você laçou ontem? E ele, ó. Você é louco, cerol é assim, cara. Testar essa rabiola aqui. O meu cerol é assim. Eu gosto de Não, esse mais céu vai ficar pesado. Pô, e aquele ventão, lembra do barulho que você esticou também, uma vez aqui? Uma vez eu vim pra cá e esqueci minha carretilha. Mano. Foi naquele dia mesmo que você colocou até um tabocão, né, que você tinha Que mais tamanho? antigo. Então, vou pegar uma de 20, mano. 22 pra mim não dá. Vai quebrar não? Vai quebrar não? Vai não. Pesou, hein? O Shira tá muito... Ah, não, mas ele vai esticar lá em cima, né? É. Acho que é melhor quebrar, que vai ficar pesado, né, Gilmar? Quebra. Agora que começou a espaçada. É isso mesmo. A última vez. Olha os pipos aqui, tudo aqui, ó. Mas vai ficar... Ficou pesado, hein? Tá dando não, velho. Ah, poxa, essa cidinha aí da hora. Caralho. Isso é doido. Se colocasse, ia ficar pesado. O quê? Aprendi esse jeito aí. Ah, 30 polegadas, vem cá. Vamos lá, velho. Senão vai jogar. Ô, Léo, para aí. Mano, a pessoa que não conheceu o Gilmar falou no papo dele, o cara tá ferrado, mano. Não, vai mesmo. Fala os olhos, fala os olhos. Ele fala umas ideias que não sabe soltar. É. Cadê meu copo? Fala dos olhos aí. Cadê minhas costas? Muita força? Ô, Celo, aqui vai continuar a laje ou Vai vir mais uma laje ainda aqui, ó. Daqui não vai? Ah, por dentro, né? Aí, eu tava sempre com a roda. Porque cadê a viga dessa parede? Não, mas vai ser aqui, ó. Ah, vai ter É, tem outra viga. essa parede vai ser por fora, então. É. Olha o Gilmar aí. Quero ver se aí, ó, que aquele... Pô, sabe quem pegou seu pipa? Lá, o Rosa, que tava com o Durex embaixo, assim, ó, ouvindo. Pô. O Rosa que você soltou aqui, acho que foi o... Sabino te passou, é. Será que o Gilmar tá sem pipa? O maluco me salvou. Você é louco. Magrão é zica também. Ah, caralho, deixa eu ver, Gilmar. Caralho, viado. Quando você falou, eu já falei, eu não vou ficar nas ideias desse cara. Olha os caras esticando o outro. Eu não vou ficar nas ideias desse cara aí, velho. Então, aí ficou bonito, hein, Gilmar? E esse aqui foi você que fez, não foi? Não, só a folha também. Não, então. É. Você é louco. Ó, ganhou um presente do Brabo? Eita! Cadê? Tô guardando aqui, ó. Ó, Fala assim quando é... o Gilmarzão me deu, ó. Monstro. Ó, Esse vai subir com 50 metros de rabiola, viu, Gilmar? é isso, mano. Mano, Será olha que esse. aguenta? Quantos metros de rabiola? Agora ele vai... Hã? Você solta o pipa desse aqui mesmo? Ele Solta solta, não. né? Solta, você é doido? Ele solta. Olha o Gilmar no relo. Só que eu tô passando, mano. Deixa aqui no canto. Ah, Fê! Morreu! De morte matada? É que ele, hein, Gilmar? É que se ele fosse de encontro ia ser mais da hora, sabia também? Olha lá, ó. É qualidade, é. Isso aí é cair de relo. Se ele fosse de encontro também, né? Vou pegar outra de 20. Eu paguei 200 conto. Você é louco, mano. O cara já foi. Tomou uma amassada hoje. Vai pro YouTube, hein? Ele assiste o canal. Você tá na Ó, fala pra ele deixar o like no aí, Eduardo. Fala, boa. Entra no YouTube lá, no Pipas no Capão ZS, e deixa o like lá, viado, que eu vou falar pra você. Você foi amassado, viado. Olha. Tá levinho, tá levinho. Ficou top, Gilmar? Ah, vai sair, vai sair. As que você tirou?
Quer quebrar aí no final? Quebra aí, ô Leandro. Pode quebrar, quebra aí, Leandro. Não falei pra todo mundo aí, quebra aí. Ainda mais quem presta atenção. É, eu vi. Tá só olhando aí, nem dá uma força, né? Oxi! Pra sorrir, Estica ela, estica ela. Putz! Corta de uma. Lá embaixo, corta lá embaixo. Que mandar mensagem. Pode cortar aí, pode cortar aí. Descarrega, Aí mesmo, descarrega, aí mesmo. Aí mesmo. Descarrega, descarrega. É uma equipe. Caralho, sou homem. Isso é doido. Leva uma. É porque você vai esticando, a água vai diminuindo. Calma, gente. Calma, tô no controle do bagulho. Você só tá com a Isso é doido. Eita! Medrosão, Ó, Luiz. o menor da canelada. Acessa na mão. Abre o dedo. E o outro. Esse aqui, ó. Esse aqui pode aparecer lá do outro lado, mas tá suave. Vai os dois. Vai os dois. Olha lá, ó. Vai, bota. Ah, não vai pegar lá onde sai. Três, olha lá, ó. Atravessei um. Eita! Gilmar! Ah! Atravessei, eu sabia que ia pegar, viado. Eu sabia. O próximo. E jogou no tirante. Seis pipas da laje. E Souza. Foi seis pipas. 6 de quem? Acredita? 6 de quem? Do Bó. É seis pipas do Bó. Do bom. Esse cara é resenha, mano. Joga por cima do Barueri. Corta a rabiola, burro. Corta a rabiola. Olha lá, ele tá indo de novo lá, hein? Oi. Mano, olha aqui no azul. Mostra o seu talento. Mostra o talento. Mostra o talento. Se ele bater na... Oxi! Prazer! Prazer! Dá um salve aí, dá um salve. Dá um salve. É, rapaziada, acabou o vídeo, já deixa o like, já comenta que o menino aí do Vapo amassou. Fez o nome dele. Fez o nome dele. É o menino do Vapo. Menino do Vapo. É o menino! Eu vim conhecer o menino do Vapo. É, louco, top. Conheci o cara. Aí, achei que era só a história, mas agora eu preciso. É. Ei, Eduardo, a próxima camisa vai vir como? Menino do Vapo. Prazer. Aí, tem provas. Eu tenho provas aqui. Eles só me pararam por quê? Cortaram a rabiola. Só cortando rabiola. Só parou Ela que representou, hein? Tô enrolando que estourou minha linha, viu? Eu mandei 3 agora no final. 3 na sequência. 3. Prazer. Esquece de prazer o menino do Ó, mais uma, bambu. Bambu, tá? Não é fibrinha não. Nossa, ainda mais forte, mano. Agradece, né, pai? Agradece, né? Você é louco, ó. Os caras não tá nem aí, fi. O vento deve estar o quê? Uns 30 km, na moral, mano. Pra mais, pelo jeito. É, Tem uns 37, vai. Segura a ponta da Cê é rabiola doido. depois. eu gostei do esquema que você fez na rabiola, hein, Gilmar? Ô, Gilmar, você comprou todos os Mas você vai mandar eu aqui pra Bicho é foda. do Paulo aí, menino. Eita, olha. Olha lá, Gilmar, como é que tá? Mano, tá com mais força ainda. Passar por debaixo e passar na rabiola. Ah, você não falou que ia fazer isso? Os caras vão tacar mais pro alto, hein? Que os caras também. Falou, viu o cara fazendo isso com o barulho. Eu fiquei... Ô, o Breno fez também. O A Breno. rabiola engaixada, ela fica... Você viu o vídeo? Não? Ele fez, virou e foi. Eita, calma. Mas assim, o barulho não dá não, velho. Tá não. Você quer soltar barulho de 80 centímetros, velho? Onde já se viu isso?
cara, Biano. Olha o André encostando lá de primeira vez. Tá vendo as naves do Gilmar ali. Fala, ó, ainda tô tomando E a um. nossa resenha é essa, galera. Ó, diversão na quebrada. Não dá pra pegar os elos, mas o que vale é isso daqui, ó. Tomou um, nossa, não tomou. Pipa pra todo lado, no ventão forte. E a galera se divertindo. Aí, pô, a criança tá brincando com ele. E a resenha comendo solta. Aí, vem aqui, vem aqui. Aqui a gente tira a maior onda, não importa quem rela mais, quem rela menos. O importante é a resenha aqui na live. Aqui com a... Ó, vocês dão de Com a linha galera. podre, viu? Que eu tô de fio 10, não quebrou nenhum, viu? Pipa pode! Vai, linha pode! Fio 10 aqui, ó. Galera que vai assistir esse vídeo aí da live do Souza, valeu, rapaziada, representaram. Quem conhece a 10? E a nossa resenha é essa. Quer o fio 10? O fio 10 é ótimo, velho. Porque nós é tudo unido, galera. Tudo unido, mano. A galera que tá assustando ali de trás ali, ó. Atrás daquele fio ali, mano, é união total, mano. Aqui a gente tira uma resenha mesmo. Aí, você tá tranquilo. Isso é louco, da hora. Pô, tá gravando, hein? Levanta isso, larga. Vixe, vai dar errado. Puxa direto, puxa direto. Deu errado de novo. Corta a rabiola. Já era, Eduardo. Não vai cortar, não. Corta. Mistura aquilo ali. Olha, a Ziva tá bonita essa rabela grande. É, tá bom. Deixa aí. Como tarda. Quem não tem as manhas não entra, não. Já é a segunda vez. Eu não vou fazer corte no vídeo. Não vai ter corte no vídeo. Chovendo. Tá chovendo? Tá não. Vai, solta o resto da rabiola. Já vai soltando a rabiola, Luiz. É o cerol caindo em você, pronto. Mas é mesmo. Calma. Aqui, ó. Colocando da laje. Meu Deus, puxa Eita, outro virando lá, ó. Vixe! Toma! Nunca mais. Foi o que te cortou? Toma, o Gilmar vingou. Receba. Receba seu doce, bebelas. Pode soltar? Pera aí, deixa eu... Solta, né? Soltado não, mas Quer que pode eu ir. pode? Pode ir. Não entra sem instrução do profissional, viu? Aí, foi do mesmo jeito que eu entrei, velho. Só que fio 4 eu acho que não vinga, mano. Cadê o japonês? Ô, tira essa carretilha daqui, ô Sabino, por favor. Pega não, menor. O menor vai pegar só a rabiola. Estica seu. Para o seu. Olha lá. Vamos, recorte. Sim. Mano, não é que isso não sabe. Agora já tá pra lá, já. Aí, já é. Tá fazendo seu? Os caras descendo a milhão da laje, porque agora a chuva apertou agora, hein? Vai! Olha os caras. Bora do papo. Já é. É louco. Muita chuva aí? Demais. Tá doido. Esse cara é foda, hein? A melhor parte é essa, velho. Ai! Eu tô me afogando! Ai! Segura! Salve família do Pipas no Capão. Esse foi nosso domingo, né? Festival Outubro Rosa na Quebrada. Vento aí tava uns 27 km para 30. Infelizmente não conseguimos soltar muito pipa rosa, mas essa foi a nossa resenha aí. Espero que vocês gostem. Deixa o like, compartilha, comenta aí, família. Tamo junto, hein? Até a próxima. Festival Outubro Rosa na Quebrada, hein? Valeu toda a galera aí que participou, né? As lajes aí. E tamo junto. Até a próxima, família. É nóis.